Olá pessoal, no vídeo de hoje vamos aprender como fazer a remoção da esmaltação em gel sem danificar a unha natural. Então, fiquem ligadinhos até o final, porque tem várias dicas super importantes. E se vocês gostam desse tipo de vídeo e ainda não são inscritos aqui no canal, aproveita, já se inscreve logo aqui embaixo, ativa o sininho de notificações para não perder os vídeos e não esquece de deixar o seu like, que ajuda muito o canal a crescer. Então, vamos lá! Aqui está minha esmaltação em gel. E hoje faz exatamente 31 dias que eu fiz essa esmaltação. A área de crescimento da cutícula já está bem grande, como vocês podem ver. E para a remoção da esmaltação, eu gosto dessa broca aqui, de tungstênio, faixa azul. Para quem tem medo de usar a de faixa azul e que ainda não tem muita prática, tem as outras brocas com um corte mais fino. Tem a de faixa vermelha e a de faixa amarela. Estas brocas aqui são as de topo reto. Tem as de topo redondo também, que são ótimas para pegar nos cantinhos da unha. Tem as mais grossas e umas mais fininhas. Para quem é iniciante, é melhor começar com uma broca de corte mais fino, como a de faixa vermelha, de faixa amarela, para não correr o risco de danificar a unha natural. Então vamos lá. Começo com a higienização. E estou utilizando o PrEP e limpo bem. Nesta etapa de higienização, eu uso o PrEP ou álcool 70%. Para a remoção, vou utilizar a broca de tungstênio faixa azul. De início, eu utilizo uma velocidade do motor mais alta, pois a camada de produto ainda está bem grossa. Uso a velocidade de média para alta. Mas aqui, para filmar e vocês poderem acompanhar, eu vou utilizar a velocidade média. Eu gosto de passar a broca um pouco mais rápido. Dessa forma, eu sinto que retira produto de uma forma mais uniforme e leve. Aqui, pessoal, eu estou fazendo devagar para vocês verem, mas no dia a dia fica bem rápido fazer essa remoção. Venho passando a broca com leveza. O segredo está na leveza da mão e não podemos ficar parados no mesmo lugar para não queimar a unha. Quando sai a esmaltação, por baixo tem a camada de gel base. No vídeo sobre como fazer esmaltação em gel aqui no canal, eu disse que gosto de fazer uma camada de gel base mais grossinha, para na hora da remoção da esmaltação não correr o risco de danificar a unha natural. Deixei aqui para vocês a etapa em que eu passo gel base e faço uma camadinha mais grossa, como eu disse anteriormente. Na aplicação do gel base, eu tento já deixar bem nivelado, para depois não precisar nivelar com a lixa. Passo bem nos cantinhos e também na ponta da unha. Se encostar na cutícula, não tem problema, pessoal. É só limpar antes de levar para a cabine. E é essa camadinha que vai proteger a unha na hora da retirada da esmaltação em gel. Então, por isso, eu gosto de fazer essa camada de gel base mais grossinha. Quando eu retiro a maior quantidade de esmalte em gel, eu uso uma velocidade mais alta do motor. Quando eu retiro o esmalte em gel nesta área aqui, ó, perto da cutícula, e quando sobra poucos pontos ainda com o esmalte, eu baixo bem a velocidade do motor e venho passando a broca com a mão bem leve. Dessa forma, eu consigo usar apenas uma broca para fazer a remoção da esmaltação em gel,
trocando apenas a velocidade do motor. Aqui, pessoal, parou de gravar e não mostrou retirando o restinho do esmalte. Os cantinhos que sobram, se vocês tiverem medo de retirar com a broca, podem vir com uma lixinha e retirar. Aqui eu vou retirar com a lixinha, porque esta posição para gravar e retirar com a broca fica um pouco complicada. Mas vocês podem virar o dedinho da cliente de lado e retirar com a broquinha. Aqui, pessoal, fica um restinho de gel base na unha. Eu gosto de vir com uma lixinha buffer e só dar uma nivelada. Se ele estiver bem aderido na unha, não tem necessidade de retirar tudo. Agora, se a cliente não quiser fazer uma nova esmaltação e for ficar com a unha natural, vocês podem dar mais uma lixadinha e retirar o restinho do gel base que fica na unha. É claro, se isso incomodar a cliente. E fica assim, pessoal, a unha com a esmaltação removida. Agora é só fazer a remoção das cutículas, a preparação das unhas e a nova esmaltação em gel. Vou mostrar aqui a remoção do esmalte de mais um dedinho, pessoal, porque no outro cortou um pouquinho do vídeo da retirada do esmalte perto da cutícula. Essa área, pessoal, eu baixo bem a velocidade do motor, pois é uma área que o esmalte em gel está bem fininho. Então é uma área que temos que ter muito cuidado. Leveza na mão e tudo vai dar certo. E aqui eu retirei o excesso de cutícula para vocês verem como ficou a unha que foi feita a remoção do esmalte em gel. A unha está em perfeito estado. Olha como ficou. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o seu like e se inscrever no canal caso ainda não sejam inscritos. Beijinhos e até o próximo vídeo, pessoal!